Sibeli, eu queria que você contasse pra gente um pouco o que, que é a Quitanda Cultural. Então, a Quitanda, na verdade, é um evento de multiplicidade e efervescência cultural. O que a gente quer oferecer para as pessoas é um lugar onde todas as manifestações artísticas coexistam. E essa é a proposta da Quitanda, além de ser um espaço aberto para vários talentos, porque Juiz de Fora tem vários talentos. Então, a pessoa entra aqui na Casa de Cultura e vê artes plásticas, música, poesia, moda, literatura, tudo coexistindo num só espaço. Agora a gente comemora um ano e tem uma grande novidade, que a Quitanda agora vai para os bairros. O projeto foi aprovado pelo Ministério da Cultura e a Quitanda vai para 3 bairros, como Monte Castelo, São Pedro e Santa Cândida. A proposta é levar um pouco de cultura, da cultura que já rola aqui no centro, alguns cantores, alguns artistas plásticos, levar para esses bairros e também valorizar o trabalho existente nesses bairros, porque em todo lugar tem um talento, né? Na noite de hoje, especificamente, o que, que o pessoal está assistindo aqui na Quitanda? Então, hoje tem uma exposição sobre a arte do origami, são vários origamis. A Maíra, que faz uns origamis super diferentes, dobraduras maravilhosas. A gente olha de longe, acho que é tecido. Tem o Tom de Fá, que são peças artesanais, cordões artesanais belíssimos. Tem o Quinteto São do Mato, que é um quinteto que está fazendo um som bacana na cidade há algum tempo, que são músicas instrumentais belíssimas, tocam de tudo, tem agradado muito o pessoal, e eles ainda não tinham vindo na Quitanda. Um clube da comédia que acabou de estrear, um monte de coisa, gente. Quitanda sempre tem várias atrações. Gente, venham pra Quitanda, porque cultura é bom, faz bem pra alma, é arte pra dar e vender. E se você é artista, tá em casa ou na internet assistindo nosso programa, entre em contato com ela, não é? Liga pra mim, gente. Manda um e-mail aqui pra Casa de Cultura, liga pra Casa de Cultura, 3254694. Mostra o seu trabalho. É curta-metragem, documentário, filme, artesanato, tudo. Eu costumo dizer que qualquer manifestação artística é bem-vinda e tem o seu valor. Vamos ficar agora, então, com o som do Quinteto São do Mato. Vamos lá? Show, vamos lá. Pois o São do Mato, nós estamos aqui com o pessoal que está lançando o terceiro caderno do Encontrar, é isso, José? Isso mesmo, é o terceiro caderno Encontrar, a gente resolveu lançar aqui na Quitanda Cultural depois do convite da Sibeli. Que as pessoas podem encontrar no caderno Encontrar é poesia e literatura de novos artistas de Juiz de Fora e artistas de fora. E o pessoal que está assistindo vocês agora em casa ou através da internet, quiser participar, quiser, tem a poesia, às vezes não tem muita coragem, mas pode se entusiasmar pela missão do Encontrar. Com quem que eles entram em contato? Qual o e-mail? Como é que faz? Então, nós temos dois projetos que são o Caderno Encontrar, que é o caderno que bimestralmente a gente lança, e nós temos também o Poesia em Rede Sarau Online. O Poesia em Rede Sarau Online é uma lista de e-mails que a gente vai atualizando e com poesias que as pessoas vão mandando. Aí, para os dois, o que, que as pessoas têm que fazer? Mandar para o cadernoencontrar@gmail.com. Então essa é a sua oportunidade de pegar aquela sua poesia que você só tem coragem de ler para sua namorada ou para os familiares em casa e torná-la pública através de um trabalho tão bacana que está sendo feito pela turma aqui do Encontrar e do Sarau Online. Cultural está sempre de portas abertas para a boa música, principalmente dos talentos locais. Vamos conversar agora com Fernando Gaio. Tudo bom, Fernando? Tudo ótimo. Hoje estamos aqui no Paddock Bar e Restaurante. O seu envolvimento com a música, quando que começou? Bom, começou na década de 80. Eu comecei muito novo, né? Vamos dizer. Bom, teve todo aquele processo de quando vinha o Clube da Esquina, a MPB, a Bossa Nova, mas depois surgiu o movimento das bandas, de Cazuza, Legião Urbana, e aquilo tudo me cativou bastante. E dali eu comecei a bandinha de rock, de garagem, aquela coisa toda, mas depois parti para o trabalho autoral e trabalho solo, e dali já tenho 2 CDs gravados, agora em 2009 vai vir um inédito. Vamos falar um pouco disso então, as canções autorais. Como é que começa uma composição para você? Como é que é esse processo?
Bom, o Tom Jobim dizia que composição é 99% transpiração e 1% inspiração. Uhum. Eu já colocaria as proporções diferentes. Mas, de qualquer forma, às vezes é uma ideia, é uma imagem, é um filme. Isso tudo vai acumulando, é claro, no subconsciente. E depois, na hora que você já concretiza isso, isso sai naturalmente. Mas, de qualquer maneira, é um processo sempre doloroso, né? É um filho. Vai ter mais que brincadeira. Vem a rua inteira, está nos guardar, eu vou dizer que tudo é amor. E seja pra onde for, eu vou te ver, na terra, no céu, no mar. Até onde você deixar, eu vou. Você passou 10 anos na Europa, né? O que que te levou a fazer esse ato, a sair de Juiz de Fora, buscar esses novos horizontes? E como é que isso foi para você, musicalmente falando? Bom, foi uma coisa fantástica. No início era um projeto de... Visto que um amigo meu levou um CD meu para o exterior, para a Suíça. Ele mostrou um produtor, o produtor me chamou para fazer um festival lá na Suíça. 6 apresentações. Visto que eu tinha o passaporte já italiano... nessas apresentações, que era para durar 1 mês, acabei ficando 10 anos, que as pessoas me viram, gostaram. Era para durar 1 mês? Um mês, 6 apresentações. Durou um pouquinho mais? Foram 10 anos. Quando eu estava lá, eu achei que eu ia tocar só música brasileira. Depois, com o tempo, é claro que inglês eu já cantava aqui no Brasil. Depois a coisa foi crescendo, foi me apaixonando também pela música italiana, depois pela música espanhola. E no final eu já estava sendo um artista muito eclético. Então vamos curtir agora. Convido a todos vocês que estão assistindo o nosso programa a conferir ao vivo aqui no Paddock a musicalidade de Fernando Gaio. Meus sinais me confundem da cabeça aos pés, mesmo assim eu te devoro. Teu olhar não me diz exato quem tu és. Mesmo assim eu te devoro.